Rose, eu tenho a impressão que esse histórico aí, existe um histórico de divergência, como você falou, né, na escolha dos candidatos que representem ali a esquerda, mas eu acredito que isso não passa só pela maioria ali dos filiados, né? Eu acho que a cúpula mesmo tem uma divergência. Vou trazer aqui o histórico de uma eleição que eu cobri em 2012, que a esquerda tinha ali uma candidata inicialmente, que, se eu não estou enganada, era Rebeca Garcia, que acabou não sendo, 2012, isso, que 2012. acabou não sendo, e depois foi escolhida, né, de última hora, vou dizer assim, a Vanessa Graziottin, que acabou sendo a candidata ali, porque enfrentou o Arthur. E não havia um consenso de que ela era um nome que representava, né? Não havia consenso dos partidos, apesar dela ter sido escolhida, não havia consenso pelo nome dela naquela época. A Rebeca, naquela ocasião, ela se construiu, era um nome diferente, mas não exatamente o nome que representasse a esquerda e o progressismo. Ela era um nome que representava mais uma opção, inclusive, de construção do então governador Omar Aziz. A divergência ali foi um rompimento, naquele momento, no grupo entre o Eduardo e o Omar, né? E aí acaba surgindo como alternativa, no final do prazo, né? Aquela coisa maluca que aconteceu em 2012, a Sim. Vanessa Graziottin. Mas veja, o PCdoB até hoje se queixa que a Vanessa não recebeu exatamente o apoio do grupo, né? Até as duas foram, de certa maneira, atacadas por essa questão da misoginia política, a Rebeca e a Vanessa, pela falta de apoio. E o apoio de pessoas do grupo dela, mais relacionado ao Arthur Vigílio, que leva o Arthur Vigílio a vencer aquela eleição toda. Tem essa questão. Mas a Vanessa é um exemplo, né? A Vanessa é um. Ela, o Prassiano, o Zé Ricardo, são nomes que se projetaram com grandes possibilidades eleitorais, que foram abraçados, né, por esse eleitorado de esquerda e, de certa forma, de algum eleitorado de direita também. Mas a gente veja, no momento em que eles crescem e são abraçados por esse eleitorado, são momentos que eles tinham pautas muito definidas, que comunicavam com a necessidade da população, com a necessidade, digamos, de um campo mais popular, né? A Vanessa tinha uma atuação em várias linhas, inclusive de confronto de oposição ao ex-governador Amazonino Mendes, que era uma característica do PCdoB também, e atua em várias frentes, inclusive na emancipação dos direitos das mulheres. A Vanessa é um nome muito respeitado até hoje, todo mundo sabe. Eu quando estive em Brasília, encontrei a Vanessa na entrada, né, das salas ali no Congresso Nacional. A Vanessa entra e sai a hora que quer, de onde quiser, porque ela é muito reconhecida e muito respeitada. Eu tenho certeza que a gente tem deputado federal. Vamos citar, por exemplo, o Amon, que é o nome que talvez seja opção de apoio da esquerda aí. O Amon, se não tiver de crachá, pode ter dificuldade de entrar no Congresso Nacional, não consegue se estabelecer. Ele tem até alguma pauta que vai agregando a atenção das pessoas, mas não tem a profundidade, a envergadura que tinha o nome da Vanessa, que tem o nome do Marcelo Ramos, embora não tenha se eleito, pois se preparou com uma pauta, né? O Paulderney não, o Prassiano, né? O Prassiano tinha uma pauta do transporte público. O Zé Ricardo, no momento que cresce, também tinha essa pauta mais popular de atuação, de denúncias no Ministério Público em relação ao transporte urbano. Isso se perdeu, né? Essa capacidade de aderir a pautas populares, um nome forte que agregue isso, né? Esses nomes mais antigos acabaram perdendo e não houve uma renovação. A gente já falou aqui em outras entrevistas, em outras abordagens, sobre essa questão da crise geracional, até com o próprio presidente do PSOL, Juliano, né, Medeiros, aqui numa entrevista. Não é algo que está acontecendo só aqui em Manaus, né, mas é a nossa realidade desse campo progressista. A dificuldade de se criar o nome, a dificuldade de se criar estratégias. De repente, a candidata indígena da rede poderia ser uma possibilidade de crescimento, mas eles não a enxergam isso. Eles não vão conseguir, né, com a consciência eleitoral, com a dificuldade que tem. Quem sabe se em 2026 ainda vão ter os mesmos espaços que estão tendo hoje. A gente não pode ter certeza de nada. Então, não há uma visão estratégica. E sem visão estratégica, com todas as deficiências, é difícil que se alcance, né, algum êxito eleitoral, algum espaço. É complicado. Então, o campo ele acaba sendo muito fértil, muito interessante para a direita.